Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Primeira Fila. Eu sou o Kevin Nicolas e o tema do vídeo de hoje é polis. Falarei aqui das polis mais absurdas da história da Fórmula 1. Sabe aquela volta mágica dos pilotos na classificação? Então vamos citar algumas das maiores. Que já tivemos na Fórmula 1. Antes de tudo, eu vou explicar alguns critérios. Por exemplo, eu não vou pegar tantas polis na chuva porque é uma condição extraordinária. Vai ter aqui só uma pole na chuva e vocês vão entender porquê. Não terão zebras, como por exemplo, sei lá, o Pastor Maldonado no GP da Espanha de 2012, o Lance Stroll fazendo a pole na Turquia. Não vai ter esse tipo de pole position, exceto uma que também vou explicar mais à frente. E eu decidi pegar as polis só nos anos 80 para frente. Então, se vocês acharem aí que tem tá alguma pole faltando de antes desse tempo, dos anos 70, 60, bota aqui nos. Comentários que está totalmente aberto para discussão. Mas é isso, acho que já dei explicações o suficiente. Conforme o vídeo for passando, vocês vão entender um pouco dos critérios, ou não, quem sabe, né? E é isso, sem mais enrolações, bora pro vídeo! Começamos aqui com um cara que não é muito conhecido por suas poles, mas nessa daqui ele foi monstro. Estou falando de Alan Prost no GP de casa, no GP da França de 1983, onde ele meteu 2.2 segundos na frente do segundo colocado. Dois f... segundos. E o segundo colocado foi seu companheiro de equipe, Ed Shiver. Uma parada simplesmente absurda e ainda por cima no seco. Prost que depois venceria essa prova em casa, mas a pole ficou para a história. Agora vamos com outra volta dos anos 80, a voltasse de Keke Rosberg no GP da Inglaterra de 1985. E assim, eu não vou me apegar muito nessa lista aqui a poles mais rápidas da história como por exemplo a do Hamilton em Monza 2020, porque aquela ali não é tão impressionante, porque diz mais sobre os carros que estavam correndo naquela temporada do que propriamente do piloto em si, porém essa daqui foi tanto um recorde quanto uma vantagem enorme para o resto. Keke Rosberg fez uma volta em Silverstone com a velocidade média de 257 km por hora, que além de ser a primeira volta na história a bater 160 milhas por hora de média, foi também a volta mais rápida da Fórmula 1 por muitos e muitos anos. Mais precisamente, 17 anos até Juan Pablo Montoya superar essa volta em 2002. Ele ficou 652 milésimos à frente de Nelson Piquet, o segundo colocado, e mais de um segundo à frente de Nigel Mansell, o seu companheiro de equipe que a gente sabe era bem veloz. Sem dúvidas, uma volta lendária. Quando a gente fala de polis, do cara das polis, é inevitável falar de Ayrton Senna da Silva. O nosso grande Ayrton Senna vai ter somente duas polis nesse vídeo, infelizmente, mas falaremos agora de talvez a grande volta na carreira dele e uma das maiores da história da Fórmula 1. Ele, no GP de Mônaco de 38, que inclusive era uma pista que ele adorava humilhar os adversários com sua velocidade, colocou 1,4 de vantagem sobre seu companheiro de equipe que era somente Alan Prost, só isso. Depois do qual o Senna mandou aquela frase, né, que ficou histórica que ele estava em outra dimensão durante essa volta em Mônaco. Na corrida ele também voou, mas né, aconteceu o que aconteceu. Mas quando falam de Ayrton Senna e suas pole positions, essa volta sempre é lembrada. Agora é a vez do Leão, do Leão Nigel Mansell, que também era uma sacanagem de rápido. E em 92, ano em que ele foi campeão com aquela Williams monstruosa, ele deu provas de sua velocidade imensa no GP da Inglaterra, em casa, no qual em Silverstone ele colocou somente 1.919 segundos em seu companheiro Ricardo Patrese. Só isso, só dois segundos quase. Cara, que negócio absurdo, cara. Quase dois segundos, velho dois segundos. Uma performance absurda do leão que varreu todo mundo e mostrou que ele é muito veloz. Muito veloz. Ah, e sabe quanto foi a diferença o Ayrton Senna? 2,7 segundos. 2,7 em cima do Senna. É uma sacanagem de volta. Olha ele aqui de novo, que para mim, inclusive, é o piloto mais rápido da história: Ayrton Senna. 1993 foi outro ano em que as Williams dominaram tudo, inclusive as polis, com exceção de uma corrida. O GP da Austrália de 1993. Ele no limite da gasolina fez um 13.371 e cravou a pole na sexta. Com quase meio segundo à frente do Alan Prost. Meio segundo à frente daquela Williams de outro mundo é algo sobrenatural. Depois da corrida ele conquistaria aquela que seria sua última vitória na Fórmula 1 com aquela marcante cena dele e do Prost no pódio. E essa volta também ficou marcada. Agora vamos com a primeira de Mikael Schumacher, o heptacampeão, nesse vídeo. Onde no GP de Mônaco de 1996 ele não fez somente uma volta absurda, mas o último setor absoluto. Ele no segundo setor passou dois décimos acima de Damon Hill. E fechou a volta cinco décimos abaixo. Acabando com o Hill e uma Williams em 96, que também era dominante. O cara tirou sete décimos em um setor. Um setor. Ok, na corrida ele bateu na primeira volta, mas de bom tivemos essa volta e esse último setor mágico do Grande Xuxa. Opa! Mais uma do Schumacher, e essa daqui é inacreditável. Mikael Schumacher, em 1999, enquanto brigava pelo título com Mika Hakkinen, sofreu um forte acidente em Silverstone que quebrou sua perna. Então ele passou bons meses se recuperando até voltar no inaugural GP da Malásia em Sepang. Aí você pensa, pô, ele vai voltar, vai voltar meio abaixo, sem ritmo e tudo mais? Você que se engana. Como que ele voltou? Metendo 947 milésimos no Ed Irvine que foi o segundo. Ele voltou de uma perna quebrada e meteu quase um segundo em todo mundo. É algo inacreditável, surreal. É talvez a melhor volta de qualidade da vida do Schumacher, que no domingo acabou servindo de escudeiro pro Ivine que tava brigando pelo título. Mas obviamente ninguém se esquece dessa monstruosa volta em Sepang. Virada de século e vamos para os anos 2000 com Kimi Raikkonen no GP de Mônaco de 2005. Pra quem é mais novo e não tá ligado e pegou só a fase de fim de carreira do Kimi, o Raikkonen era ridiculamente rápido na época de McLaren. Era assim, muito muito rápido. E ele demonstrou isso no qualy do GP de Mônaco de 2005. Nas primeiras seis corridas de 2005, incluindo o GP de Mônaco, teve aquela bizarra regra do treino classificatório agregado. Então na sexta, os pilotos faziam uma volta rápida de tanque vazio, né? Com uma velocidade pura, e no sábado faziam outra volta só com combustível que seria usado para a corrida. E no no fim, o grid seria definido com a soma dessas duas voltas. E na sexta, Kimi Raikkonen fez uma volta absurda e meteu meio segundo no Alonso. Só isso, meio segundo no Alonso. Essa volta foi tão importante que no sábado ele pôde fazer uma volta ali com o um tanque mais pesado e tudo mais, que era o combustível que seria usado para corrida, e ainda assim pegou a pole no agregado. Onde no fim venceu aquela prova de forma brilhante. Respeitem o talento de Kimi Raikkonen. queria colocar nenhuma zebra nesse vídeo até porque são situações mais circunstanciais até de sorte às vezes mas apoio do Bag no GP do Brasil de 2010 tem elementos inacreditáveis de como ele conseguiu essa pole beleza ele fez a pole em uma pista que estava secando com uma Williams que era tipo um segundo e meio mais lenta que a Red Bull e para piorar tinha ele o motor Cosworth só que o Hulk, ele fez a pole metendo um Segundo no Vettel. E não era qualquer circunstância, não. Era um segundo no Vettel com aquela Red Bull que em 2010 era um capeta nos quales. E com uma Williams que não era lá aquelas coisas e ainda tinha o Mesmo em condições traiçoeiras, essa volta foi surreal. Depois a liderança do domingo não durou nenhuma curva, mas esse sábado foi marcante demais. És a primeira de quatro pole positions que vamos falar dele aqui nesse vídeo, que é o cara com mais polis na história da Fórmula 1. Sim, estou falando de Lewis Hamilton. E a primeira que vamos falar foi uma no GP da Coreia do Sul de 2011, que foi a única pole de um carro que não era Red Bull naquele ano. Sim, foi a única pole, a única pole de um piloto que não era Red Bull. Nas 15 primeiras provas, foram 12 polis do Vettel e 3 poles de Mark Webber. Aí chegou na etapa 16 do campeonato na Coreia e o Lewis Hamilton fez uma volta Taça para cravar a pole em Yogan, Aquela que provavelmente é a sua pole mais espetacular na McLaren e que é o único intruso no meio das Red Bulls em 2011 nas poles. O ano de 2011 foi um pesadelo para o Hamilton com muitas pilotagens bem abaixo, mas essa pole foi sensacional. Podia faltar ele, Sebastian Vettel e uma lista de polis absurdas. E essa aqui foram nos tempos de Red Bull, mais precisamente no mágico ano de 2013. Em Singapura, local onde ele é o rei, Vettel fez uma volta voadora no início do Q3 e o que ele fez depois? Ficou no box. Isso mesmo, ele fez apenas uma volta e ficou no box. O tempo de volta dele foi quase 6 décimos mais rápido que todo mundo. Enquanto ele ruía as unhas de nervosismo, ele torceu e cravou a pole position de dentro dos boxes. Esse momento entra sem dúvida nos highlights de Vettel em 2013, que ano no alemão. Sebastian Vettel de novo aqui? E de novo em Singapura? Sim, aqui aparece Vettel novamente, dessa vez no GP de Singapura de 2015, já de Ferrari. Onde temos que destacar aqui que as Mercedes tiveram problemas, eles estavam ali com dificuldades com o pino Super Macio e terminaram em quinto e sexto. Porém, Vettel tratou de tirar qualquer concorrência do caminho, metendo seis décimos de Daniel Ricciardo, seu competidor mais próximo. Uma voltaça que até mesmo com as Mercedes na briga poderia ameaçar. Depois ele viria a vencer e soltou a sua voz. Naquele jeito. Dia... Dele, ma scantò. Lasciatemi guidare, perché sono letto. Lasciatemi guidare, una gara bella. A que vamos falar agora, além de incrível, também foi muito emblemática. E também será a única que foi com chuva aqui nesse vídeo. O quali do GP da Itália de 2017 em Monza foi sob forte chuva, ficou um bom tempo paralisado, mas quando tivemos o Q3, olha, o Hamilton fez uma volta magnífica. Ele botou 1,2 segundos de vantagem sobre o segundo colocado, que era somente o Max Verstappen. Era só o Verstappen. E de quebra, Lewis Hamilton quebrou o recorde de mais pole positions de Michael Schumacher, se tornando isoladamente o piloto com mais poles na história da Fórmula 1. Foi uma senhora pole de Lewis Hamilton. Lá vamos nós com o Hamilton de novo, e dessa vez na abertura da temporada de 2018. E vocês sabem, começo de temporada é aquela coisa. As diferenças geralmente são mais próximas, porque o pessoal ainda está entendendo os carros. Mas o Hamilton não ligou para isso. Ele que sempre voava na Austrália, colocou sete décimos de vantagem para Raikkonen e Vettel. Cara, é muita diferença. E lembre-se, estamos falando de uma Ferrari que foi pole nas três corridas seguintes. Não é pouca coisa não. Então é outra voltaça de Hamilton dessa vez na Abertura da temporada de 2018 em Melbourne. De novo, Hamilton? Ô oh, produção, produção, arrumei um negócio aqui, pô. Quatro vezes o Hamilton? Acho que essa que vamos falar é a pole mais inacreditável e absurda desse vídeo. Muito pelo contexto e também pelo resultado, que foi bizarro. Nos treinos livres, Ferrari e Red Bull estavam como as favoritas por conta do travado traçado de Singapura. No Q1, o Hamilton ficou. Isso daqui da eliminação. Ficou a somente duas posições de ficar fora do Q2. É sério, o Hamilton correu o risco de ficar fora no Q1. Aí quando chegou o Q3, a sacanagem foi liberada. Lewis Hamilton fez um 36.0, o recorde da pista. Três décimos à frente de Verstappen, que também fez uma volta bizarra. Hamilton ficou seis décimos à frente de Vettel, que foi o terceiro, e como eu falei antes. O Verstappen também fez uma volta absurda, uma volta surreal e ficou em segundo. Essa pole depois se transformaria em vitória, mas é daquelas para emoldurar na galeria de Lewis Hamilton, que volta e para quem torcia para o Vettel foi um duro golpe. Agora é a última do vídeo, e sim, você não leu errado. Vamos falar de uma de Walter e Bottas. Sim, do Botas. O início de 2019 do Botas foi algo impressionante, com aquela vitória e rádio em Melbourne... To whom it may concern. Com a liderança no campeonato nas primeiras corridas, onde no GP da Espanha de 2019 ele fez uma volta fantástica. No Q3 ele cravou um 15,4, ficando a quase 6 décimos à frente de Lewis Hamilton. Nós estamos aqui falando do Hamilton de 2019, e mesmo assim o Bottas meteu 6 décimos nele. São poucos os bons momentos de volta de Bottas, mas esse daqui é um deles. Só que depois quem viria a vencer a corrida foi o Hamilton. Então a pole não adiantou muita coisa. Enfim, essas foram as 16 poes que eu escolhi como as mais absurdas surdas né da Fórmula 1 se você tá sentindo a falta de alguma e coloque nos comentários que está aberto para qualquer discussão qualquer debate né, em relação a isso de pole positions então pode botar aqui sem medo e esse foi o vídeo de hoje então é isso galera se você gostou do vídeo se inscreva aqui no canal ative as notificações clique no gostei e compartilhe esse vídeo aí nas redes sociais que tudo isso aqui ajuda a nós Demais mais. Esqueça também de nos seguir no Instagram @primeirafilandia e de entrar no nosso servidor no Discord. Os links estão na descrição. E manda sugestões aqui nos comentários e também né, a sua lista de quais são as maiores polis a seu ver que eu estou interessado para ver. Então é isso. Muito obrigado a quem assistiu o vídeo até aqui e falou.